bruxismo, na verdade, é um hábito parafuncional, tá? O hábito parafuncional, ele começa com apertamento, né? E esse apertamento ele pode vir a desenvolver um rangimento dos dentes. Muitas vezes, o paciente, quando chega, não sabe que tem, né? A partir do momento que a gente faz toda a avaliação do quadro, ele, então, passa a compreender e realmente relatar os sintomas clínicos que são inerentes ao paciente com este hábito. Cansaço muscular, alterações como estalido na articulação, dores na região do temporal, do masseter. Os desgastes são muito acentuados com os dentes todos facetados. Não existe cura, tá? Existe um gerenciamento. Por quê? Existem outros fatores associados ao paciente com bruxismo, que são fatores psicológicos, seja ele estresse, ansiedade. Então, mesmo que você devolva o que ele perdeu de estrutura dentária, este paciente necessita de uma placa miorrelaxante. Essa placa é quem vai nos fazer o gerenciamento desse paciente para que ele não venha a destruir aquilo também que foi reabilitado. O nosso paciente de hoje, ele apresentava um grau acentuado e, neste caso especificamente, nós reabilitamos com implantes, pois tinha ausência de elementos dentários, nós reabilitamos com coroas e também com facetas cerâmicas ou laminados. E aí ele ganha de brinde uma nova estética, né? Uma nova estética do sorriso, uma nova estética facial. Embora nós sabemos que preponderante e mais importante é o lado funcional para o paciente, né? A parte estética ela também vem a melhorar a autoestima e todos os aspectos que somente o paciente pode dizer para a gente. A oral estética é dessas coisas boas que acontecem na vida da gente, né? Eu cheguei aqui após identificar algumas situações chatas que me aconteciam na mastigação, dificuldades que eu tinha, de vez em quando eu mordia a minha língua. E ao chegar aqui com o Dr. Alexandre, ele já foi me apresentando as várias situações vários problemas que eu sentia e as várias soluções que poderiam resolver meu problema. Para ser sincero, eu estou muito satisfeito com o resultado. Ficou natural e assim, o bom é que as pessoas também respondem isso, percebem isso, né? Geralmente as clínicas odontológicas tem uma coisa fria. Aqui eu não percebi muito isso. Eu precisei passar por vários profissionais aqui dentro. E todos eles sempre me trataram com receptividade, com acolhimento. Sempre que a gente marca aqui, venho com todo o prazer, é uma satisfação até.